Fala família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma aula específica voltada para o concurso da PM Alagoas. Eu sou o professor Marcão, especialista na área de carreiras policiais, e o que você vai aprender hoje é a mesma coisa que eu ensino para milhares de alunos nossos que aprendem matemática para passar no concurso e conquistar a tão sonhada estabilidade financeira. Com certeza, através do método MPP, você vai aprender de forma rápida e simples a interpretar e resolver questões de matemática sem ter que ficar chutando nas provas, né? Sem você ter que ficar chutando aí nos concursos. E para mostrar para você que o método funciona, olha o caso de sucesso de uma aluna nossa que faz parte do grupo dos 5% e, assim como você, tinha, né, dificuldades com matemática. Então, olha esse depoimento, pega a visão. Esse depoimento, esse caso de sucesso é muito bacana. Vamos lá, para cima deles, olha aí. Quero agradecer a Deus por colocar no meu caminho o tio Renato. O tio Renato e o tio Marcão, professores incríveis que me arrancaram o trauma que eu tinha na matemática. Sempre fiz provas de concursos e nunca acertei nem a metade das questões. Recentemente fiz a prova do MP São Paulo, acertando 12 de 15, erros bestas. E a prova da PM São Paulo, que gabaritei. Obrigada, meus mestres, por toda a atenção, cuidado e disposição. E se for, né? E é só confiar e seguir o método. Amo as aulas, amo o método, amo vocês. Serei sempre aluna. Beijo e muito obrigada. Juntos conseguiremos. Então, família, tá aí o relato, né, da aluna que faz parte do grupo dos 5%. E assim como você, né, ela tinha dificuldades com matemática, só que através do método, né, ela superou o trauma e, cara, conseguiu passar aí em dois concursos. Então, a mudança é possível, sim. Tá? Essa virada, ela é possível. Essa virada de jogo aí com a matemática, ela é possível, tá? Através do método MPP, ela é possível. Diariamente, a gente vem aí vivenciando, né, essa transformação na vida dos nossos alunos, através de relatos como esse daí, tá legal? Então, cara, tira isso da tua cabeça, que matemática não é de Deus, né? Que matemática não é para você, que você não consegue. Enfim, cara, eu tenho certeza que com o método MPP a história será diferente. Gostaram do depoimento? Pô, sensacional, né? Agora, eu quero trocar uma ideia com você que está se preparando para a PM Alagoas. No final dessa aula, você terá uma grande oportunidade de sair das trevas, né? De sair totalmente das trevas. Ou seja, de virar esse jogo com a matemática. Então, fique até o final da aula. Legal? Então, você que está se preparando para a PM Alagoas, né, fique até o final. No final da aula, a gente vai trocar uma ideia para você aí sair das trevas, para você perder esse trauma, né, com a matemática. Agora, falando um pouquinho da aula de hoje. Tá? Nessa aula de hoje, através do método MPP, vamos aprender um guia prático para detonarmos, né, para detonarmos as questões de geometria da prova da PM Alagoas. Então você já sabe como funciona, não é isso? Caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e olho na tela, família. Olho na tela. Vamos lá, vamos começar a nossa aulinha. Mas antes disso, repete aí na sua casa, para não perder o hábito. Para cima deles. E não deixe o inimigo agir. Tá aqui, ó. Juntos
conseguiremos. Juntos somos mais fortes. Resumindo a parada, somos uma família, somos todos MPP. Agora, sem quiriquiri corococó, vamos dar início à nossa aulinha. Vamos lá. Tá aqui, ó. Guia prático para aprender geometria para PM Alagoas. Vamos lá, primeira coisa do nosso guia, já está ali bonitinho para você, tá? Saber a matemática básica. Cara, não tem como você estudar matemática para concursos sem uma base sólida, sem a matemática básica. Porque, com certeza, na questão de geometria, em algum momento, você vai cair numa conta com vírgula, né? Você vai cair numa conta com números decimais, você pode cair numa equação do segundo grau, numa equação do primeiro grau, vai ter que tirar ali uma raiz quadrada. Então, a matemática básica, resumindo, ela também está presente aqui na geometria. Então, primeira coisa, saber a matemática básica. Se você tem dificuldades, aqui no canal do YouTube, nós temos um curso de matemática básica, tá? O Júnior vai colocar daqui a pouco aí para você o link, tá legal? Esse curso é bem legal, né? E vai te ajudar, beleza? Então, primeira coisa é saber a matemática básica. Depois, família, tá aqui, ó. Saber identificar as principais figuras planas, tá? Tem aluno que não sabe, né? O que é um trapézio, né? O cara não sabe, porra, o que é um triângulo retângulo. Então, daqui a pouco eu vou mostrar cada figura para vocês, né? Bonitinho, vou desenhar, tá? Meu desenho é meio feio, meio mandrake, mas vai te ajudar. Porque a primeira coisa que você tem que saber é identificar cada figura. Pô, isso aqui é um quadrado, isso aqui é um triângulo, né? Isso é o básico do básico. Então, você tem que saber identificar as principais figuras. Daqui a pouco, eu vou mostrar para vocês, né, o desenho, né, de cada uma dessas figuras planas. Depois, e sabe identificar, já sabe, né, identificar as figuras. Qual é o próximo passo? É memorizar as fórmulas. Memorizar as fórmulas, tá? Não tem jeito. Tem umas aulas aí que o cara te ensina a demonstrar, né? Demonstração das fórmulas. Cara, na prova, não tem tempo para isso. Para você ficar demonstrando. É lindo, eu acho bonito também. Mas só que na realidade, na hora do jogo, lá na hora da prova, você não vai ter tempo para ficar demonstrando. Então, tem que decorar. Então, daqui a pouco, eu vou criar ali, né, um formulário para você. Vou fazer o desenho e vou colocar a formulazinha do lado. E você vai ter que memorizar isso daí. Não tem jeito. Legal? E, por fim, seguindo aqui o nosso guia, aprender a relacionar a geometria e seus conhecimentos aos probleminhas. Isso daí a gente vai aprender nos exemplos, né? No treinamento. Treino duro, jogo fácil, né? Aplicando o método MAN. Pô, Marcão, o que seria o método MAN? Que loucura, mete a mão. Você só vai aprender a relacionar a geometria e seus conhecimentos, cara, metendo a mão, né? Metendo a mão ali, praticando, né? O que a gente vai fazer daqui a pouco. Então, esse é o nosso guia prático para aprender geometria, né, para a PM Alagoas. Qual é o assunto que o SESP gosta de geometria? Que a gente vai abordar nessa aulinha de hoje. O assunto áreas. Né? SESP adora esse assunto, áreas. Então, vamos lá. Caneta e papel na mão. E já vai anotando aí, ó. Áreas das principais figuras planas. Vamos lá. O que seria área? Vamos lá. O que seria área? Área é o tamanho da superfície, tá? Cuidado para você não confundir a área, tá, com o perímetro. Ó,
Área. O que é área? Vamos supor que o teu terreno ele tenha esse formato aqui, ó. Esse é o formato do teu terreno. Então, o que seria a área? A área é o tamanho da superfície. Ó, a área seria isso aqui, o tamanho da superfície, tá? E o que seria o perímetro, Marcão? Perímetro é o entorno, tá? Perímetro seria o entorno. Seria isso aqui, ó. É a soma dos lados, ó. É o entorno ali da figura. Em volta ali da figura, né? Então, cuidado para você não confundir a área, né? Unidade de comprimento com, perdão, área, né, que é a unidade de superfície, é o tamanho da superfície, com o perímetro, que é a unidade de comprimento. Tá legal? Área é o tamanho e o perímetro é em volta, né? É o entorno ali da figura. Ficou claro isso para você? Agora sim, vamos lá. Saindo desse blá blá blá, a gente vai agora colocar aqui as áreas das principais figuras, né? Eu vou desenhar a figura e vou colocar a área para você. Vamos lá. Primeira figura que eu vou colocar aqui, que eu vou desenhar, é o retângulo. Então, tá aqui, ó, o retângulo. Beleza? Qual seria a formulazinha da área do retângulo? A área do retângulo é dada pelo produto das dimensões, ou seja, base vezes altura, comprimento vezes largura. Então, A é igual a base vezes altura, zero trauma, né? Todo mundo lembra dessa formulazinha aí. E, obviamente, do formato de um retângulo, né? Você tem que saber identificar a figura. Beleza? Vamos lá. Segundo lugar, vou colocar aqui, ó, em segundo lugar, segunda figura que eu vou mostrar aqui para vocês, é o quadrado. Então, quadrado, ele possui todos os lados iguais, tá? Então, a base é igual à altura. A fórmula é a mesma do retângulo, base vezes altura. Mas como a base é igual à altura, na hora do cálculo, como é que vai ficar essa parada? A vezes A. Então, A vezes A vai ficar A ao quadrado. Beleza? Vai ficar A ao quadrado. Então, essa seria a forma, né, de um quadrado e a formulazinha dele, né? Eu vou sempre passar para você o formato da figura e a fórmula. Então, você já vai anotando aí e vai colocando aí do seu lado. Porque daqui a pouco a gente vai aplicar isso daí nos exemplos. Então, a primeira figura é um retângulo e a segunda figura seria um quadrado. Agora, vamos trocar uma ideia sobre triângulos, tá? Então, tá aqui, ó. Triângulozinho qualquer. Qual é a fórmula que todo mundo sabe, que todo mundo lembra aí da área do triângulo, né? Área do triângulo é base vezes altura sobre 2, né? Essa é a fórmula universal, podemos dizer assim. É a fórmula, né, para qualquer triângulo, para calcular a área de qualquer triângulo. Só que tem dois triângulozinhos, né, que eles possuem, podemos dizer assim, algumas particularidades, né? Vamos lá. Primeiro deles, que eu quero trocar uma ideia com vocês, é o triângulo retângulo. O CESP adora esse cara aqui, ó. E no triângulo retângulo, o que que muda aqui um pouquinho? A fórmula é a mesma, tá? Mas muda o nome. A base e a altura do triângulo retângulo, tá, é o que chamamos de cateto. A base e a altura, agora, né, o nomezinho mudou, virou cateto. Então, a base e a altura do triângulo retângulo é o que chamamos de catetos. Só isso. E o maior lado do triângulo retângulo, que está oposto ao ângulo de 90, é o que chamamos de hipotenusa.
Legal? Então, qual seria a fórmula da área do triângulo retângulo? Seria cateto vezes cateto dividido por 2. É a mesma coisa, tá? Só muda o nome. Base e altura agora é cateto. Cateto vezes cateto dividido por 2. Só que na hora da provinha, ó, tive uma visão, ó, visãozinha Thundercat Row além do alcance. Que a banquinha geralmente faz? Ela não te dá um cateto, tá? Ela não te dá um cateto. E como é que você vai descobrir esse cateto? Fazendo o teorema de Pitágoras, tá? Que diz o teorema de Pitágoras? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Legal? Então, geralmente acontece isso, né? Ele não te dá um cateto. E para encontrar esse cateto, né, geralmente você tem que fazer ali um teorema de Pitágoras. E por fim, né, para a gente encerrar esse assunto triângulo, o último carinha que eu vou colocar aqui, que é importante, é o triângulo equilátero. Qual é a característica dele? O triângulo equilátero, ele possui 3 lados iguais, ó. E a área dele é um pouco diferente, né? É importante que você saiba. A área do triângulo equilátero é lado ao quadrado que multiplica a raiz de 3 sobre 4. Então, de triângulo, é isso que você tem que saber. Tá legal? A fórmula universal e a fórmula do triângulo retângulo e a formulazinha do triângulo equilátero, né? São casos, né, podemos dizer assim, particulares. Lindo? Legal? Vai anotando aí que daqui a pouco a gente vai colocar isso em prática. Deixa eu ver se está cortando alguma coisa ali. Não. Vamos lá. Próxima figura que você tem que saber é o trapézio. Então, tá aqui, ó. Trapézio qualquer. Figura seria essa daqui, ó. Pode estar nesse formato. Ou o trapézio pode estar nesse formato. Tá? Trapézio qualquer. E esse aqui seria o trapézio retângulo. Tá? Trapézio qualquer. Deixa eu melhorar aqui o desenho. Esse aqui ficou feio. Pode ser nesse formato aqui. Ou nesse formato aqui, ó. Que é o famoso trapézio retângulo. Então, ele pode se apresentar dessas duas formas, tá? O trapézio. Só que a fórmula vai ser a mesma. Em ambos os casos, temos a base maior e a base menor. Em ambos os casos, temos aqui a altura. Tá legal? E qual seria a fórmula da área do trapézio? Base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. Legal? Então, o trapézio ele pode aparecer nesses dois formatos. Só que a fórmula é a mesma. Base maior, base menor vezes a altura sobre 2. E em quinto lugar, última figura plana importante, seria o círculo. Qual é a formulazinha da área do círculo? Pi R ao quadrado. Legal? Então, deixa eu olhar aqui para ver se cortou alguma coisa. Tudo lindo? Então, tá aí o nosso formulário, né? Já sabemos identificar as figuras, porque eu desenhei aqui cada uma separadamente. Já sabemos as fórmulas. Agora é o último passo do nosso guia. Tá aqui, ó. Qual é o último passo do nosso guia? Vamos aprender agora a relacionar a geometria e seus conhecimentos aos problemas. Isso daí é na prática, é no treinamento. É o método MAN, mete a mão. Então, chegou o momento da gente colocar tudo isso aí em prática. Todas essas fórmulas aí em prática. Então, vamos lá. Primeiro a gente treina para depois a gente jogar.
É a... Primeiro é o treinamento, depois o jogo. O jogo seria a resolução de questões de prova, né? De questões do SESP. Isso aí é no finalzinho da aula. Legal? Vamos lá. Qual é a jogada? Exemplo 1. Para cima deles. Vamos lá. Método dos 50, né? Método das marcações. Com a primeira técnica, você já sabe o que o probleminha está pedindo. Legal? Então, vamos lá. Aplicando aqui a primeira técnica do método MPP. O triângulo ABC, mostrado a seguir, está inscrito no retângulo incompleto de lados pontilhados. As medidas dos lados do retângulo podem ser observadas na figura seguinte. E todo mundo está vendo aí a figura. O valor da área do triângulo ABC apresentado é... Então, vamos lá. Primeira coisa, o que que o probleminha está pedindo? Né? O probleminha está pedindo isso aqui. Ó. Ele quer a área do triângulo ABC. Então, é a primeira coisa. O probleminha está pedindo isso aí, a área do triângulo ABC. Beleza, então o método dos 50 é para isso. Saber ali o que o probleminha está pedindo. Agora, vamos lá. Como é que eu vou achar a área desse triângulo ABC? Vamos lá. Para achar essa área, eu vou usar a técnica da diferença. Pega a visão. O que, que seria a técnica da diferença? Primeira coisa, ó, ele falou aqui no probleminha que o triângulo ABC está inscrito em um retângulo incompleto de lados pontilhados. Então, eu vou fechar aqui esse retângulo. Eu vou fechar aqui esse retângulo. Eu vou fechar aqui esse retângulo. Beleza? Então, vou fechar aqui o retângulo. Legal, fechei aqui o retângulo. Agora você vai entender o que eu estou falando. O que seria a técnica da diferença? Vê se você não concorda comigo. A área do triângulo ABC vai ser igual à área total, que é a área do retângulo, menos a área dos triângulos. Quando eu falo dois triângulos, seriam esses três carinhas aqui, ó. Então, fazendo uma análise visual mesmo, né? Olhando ali a figura. Pô, eu quero aquela área ali de cinza, né? Que é a área do triângulo ABC. Então, como é que eu vou calcular aquela área ali? Aí o cara tem que ter a visão geométrica. Pô, para calcular aquela área ali, eu vou usar a técnica da diferença. Eu vou encontrar a área total, que é a área do retângulo, e vou subtrair da área dos triângulos, que eu pintei ali de vermelho. Então, a gente já sabe o que tem que fazer. Então, vamos lá. Vou chamar esse triângulo aqui de A1. Vou chamar esse triângulo aqui de A2. E vou chamar esse triângulo aqui de A3. Beleza? Só para ter uma identificação. Agora, vamos lá. Começando a brincadeira. Área do retângulo. A área do retângulo seria a área total. Como é que a gente acha a área do retângulo? Tá aí no seu formulário, já coloca aí no bate-papo. Como é que eu acho a área do retângulo? Pô, Marcão, a área do retângulo é base vezes altura. Então, vai ser 4 vezes 6, zero trauma. Isso daí vai dar 24 centímetros quadrados. Essa seria a área do retângulo. Beleza. Agora eu vou achar a área... Ó, achei a área do retângulo. Agora eu tenho que achar a área dos triângulos. Então, vamos lá. A1. Como é que eu vou achar a área do triângulo A1? Vamos lá. Esses três triângulos, eles são retângulos. Porque aqui tem um ângulo de 90 graus, né? Isso é um retângulo. Ele tem um ângulozinho aqui de 90 graus. Como é que a gente calcula a área do triângulo retângulo?
é cateto vezes cateto dividido por 2. Então, vamos lá. Área 1 do triângulo A1 vai ser cateto vezes cateto dividido. Tá errado, né? 6. Deixa eu até apagar aqui para ficar mais bonitinho. Cateto vezes cateto dividido por 2. Então vai ficar ali 2 vezes 6 dividido por 2. Facão no 2, ó. Pou, pou. Isso aí vai dar 6 centímetros quadrados. Aí vamos lá, A2. Triângulo A2, ó. Mesma coisa. Cateto vezes cateto dividido por 2, ó. Vai ficar 4 vezes 4 dividido por 2, ó. Facão, ó. Pou, pou. 4 vezes 2 vai dar 8. E A3, como é que eu vou achar a área do A3? Mesma coisa. Mas eu tenho que encontrar aqui as medidas. Ó, a base do retângulo é 4. Ó, a base do retângulo é 4. Deixa eu colocar aqui. A base do retângulo só apaguei ali para não ficar em cima, tá? A base do retângulo é 4 centímetros. Pô, se esse pedacinho aqui vale 2, esse outro pedacinho aqui que tá faltando só pode ser 4 menos 2, né? A base é 4, ó. 4 em cima, 4 embaixo. Então, base do retângulo é 4. Se aquele pedacinho ali vale 2, o outro pedacinho só pode ser 2. Né? 4 menos 2 vai dar 2. Aí eu vou fazer a mesma coisa. A altura, ó, vou fazer o mesmo raciocínio com a altura. A altura vale 6. Ó. A altura vale 6. Ó. Pô, se esse pedacinho aqui é 4, esse outro pedacinho que está faltando só pode ser 6 menos 4. Que vai dar quanto? 2. Agora sim, encontrei aqui os catetos, eu já posso encontrar a área 3. Vai ser cateto vezes cateto dividido por 2. Facão, pou, pou. A área 3 vai ser igual a 2 centímetros quadrados. Então, eu já tenho ali a área dos triângulos. Acabou, né? Porque a área dos triângulos vai ser o somatório dessas três áreas. Tudo lindo? Como é que vai ficar aqui a parada? A área do triângulo ABC vai ser igual à área total, que é a área do retângulo, menos a área dos triângulos. 6 mais 8, 14. 14 mais 2, 16. 24 menos 16 vai dar 8. 8 o quê? Centímetros quadrados. Então, o primeiro exemplo foi para conta, né? Usamos aqui a ideia da diferença, né? Peguei a área total e excluí a área daqueles três triângulos. Então, a área do triângulo ABC seria de 8 centímetros quadrados. Vamos lá. Deixa eu ver se cortou alguma coisa. Passamos para a próxima questão. Olha aí o exemplo 2. Para cima. Um terreno tem a forma de um trapézio, conforme a figura abaixo. No terreno, os lados AD e EF são paralelos. E algumas de suas medidas são: AB vale 30, BC 60, BF 40 e DE 41. A área do terreno representado na figura é, nesse caso aqui, eu já vou encontrar a área de uma forma direta, porque só tem ali a figura do trapézio. Então,
é identificar ali a base maior, a base menor e a altura. E aplicar a forma. Então aqui já é direto. Porque ele quer a área do trapézio, né? Então, trapézio não está dentro de nenhuma outra figura. Então, é a área do trapézio, ponto final. Qual é a formulazinha da área do trapézio? Já tem que estar na cabeça do aluno. A área do trapézio é base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. Essa é a formulazinha da área do trapézio. Então, eu vou atrás desses caras aqui. Vamos lá. AB. AB. AB vale 30. É esse pedacinho aqui. BC vale 60. Opa! Então, eu já descobri o valor da base menor. Ó, base menor vale 60. Legal. BF vale 40. Opa! Eu já tenho a altura do trapézio. Eu já tenho a base menor e já tenho a altura do trapézio. E ele está falando que DE vale 41. Então, vamos lá. O que, que eu preciso para matar a questão? Está aqui os ingredientes. Ó. Base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. Ó. Eu já tenho aqui a base menor do trapézio e eu já tenho aqui a altura. Então, está faltando, para a gente matar a questão, o valor da base maior, que é isso tudo aqui. Ó. Só que para encontrar a base maior, eu preciso desse segmento aqui. Estou precisando desse segmento aqui. E esse segmento, na verdade, é um dos catetos desse triângulo retângulo aqui, ó. Desse triângulo retângulo aqui, ó, que eu vou pintar para você, ó. E o que que eu falei para você? Para encontrar, né, o cateto, que eu vou chamar aqui de X, eu vou aplicar o teorema de Pitágoras. Falou em triângulo retângulo, falou no teorema de Pitágoras. Como é que é o teorema de Pitágoras? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, vai ficar 41 ao quadrado. Hipotenusa é sempre o maior lado, que está oposto ao ângulo de 90. Vai ser igual a 40 ao quadrado mais x ao quadrado. Aí é matemática básica. 41 ao quadrado vai dar 1.681. 40 ao quadrado, 1.600. Mais x ao quadrado. 1.600 passou para o outro lado, vai passar diminuindo. Né? 1.681 menos 1.600 vai dar 81. Isso é igual a x ao quadrado. Então, x vai ser igual a raiz quadrada de 81. X vai ser igual a 9. Então, eu já sei que o valor de x vale quanto? 9. Se eu tenho o valor do x, eu tenho o valor da base maior. Então, agora eu vou aplicar a formulazinha. Deixa eu sair daqui para não cortar. E vamos aplicar a fórmula da área do trapézio, que é essa daqui. Ó. Vamos lá. A área do trapézio é igual a base maior. Ó. Base maior é isso tudo aqui, ó. Então, 30 mais 60, 90, mais 9, 99. Então, vai ser base maior, que é 99, mais base menor. Quanto é que vale a base menor? 60. Vezes a altura. Qual é o valor da altura? 40. Isso tudo dividido por quanto? Por 2. Zero trauma. Vou passar o facão aqui, ó. Pou, pou. 40 dividido por 2 vai dar 20. Então, A vai ser igual 99 mais 60. Vai dar 159. 159 vezes 20 vai dar 3.180.
metros quadrados. Então, essa seria a área do terreno, porque o terreno ele tem o formato de um trapézio. Legal? Então, você tem que saber identificar, é o que eu coloquei lá no guia. Você tem que saber identificar a figura e você tem que saber a fórmula. Né? Não adianta, tem que saber identificar e tem que saber a fórmula. Beleza? E vamos lá, tem mais um exemplo aqui para a gente detonar. Vamos olhar a palavra. E vamos que vamos. Para você que é aluno, para você que faz parte do grupo dos 5%, que está assistindo essa aulinha aqui, temos uma surpresa para você. Você que é aluno, né, temos uma surpresa para você no final dessa aula. Então, fique ligado que no final da aula eu tenho uma surpresa aqui muito bacana para você. E, claro, você que está gostando, você que está curtindo a aula, cara, deixa o seu likezinho aí e no final do vídeo coloque aí como essa aula te ajudou, que isso é muito importante para a gente. Beleza? Vamos lá, para cima. Exemplo 3. A figura apresenta uma circunferência cujo centro é V e um triângulo equilátero possui um dos seus vértices coincidindo com o ponto V. Considerando que a área do triângulo acinzentado é igual a 9 raiz de 3, qual é o valor da área total da circunferência? Então, vamos lá. Ele está querendo a área da circunferência. Beleza. Para encontrar a área do círculo, eu preciso do raio. Só que, nesse caso aí, o raio é igual ao lado do triângulo equilátero. Tá? O raio é igual... Ó, o raio é igual ao lado do triângulo equilátero. Né? O triângulo equilátero tem três lados iguais. E ele fala ali que o triângulo, né? Ele fala aqui, ó, que um triângulo equilátero que possui um dos seus vértices coincidindo com o ponto V. E o ponto V é o centro da circunferência. Então, qual é a conclusão que nós chegamos? Que o raio da circunferência é igual ao lado. Então, se eu encontrar o lado do triângulo equilátero, eu estou encontrando o raio. E como é que eu vou encontrar esse lado? Através da área. Ele está falando aqui na questão que a área do triângulo acinzentado é igual a 9 raiz de 3 centímetros quadrados. Qual é a área do triângulo equilátero? Tá aí, ó, no teu formulário. É lado ao quadrado que multiplica a raiz de 3 sobre 4. Então, esse carinha aqui, ó, tem que ser igual a 9 raiz de 3. Então, lado ao quadrado que multiplica a raiz de 3, ó, vai ser igual a 36 raiz de 3. Matemática básica, 4 vezes 9 vai dar 36. Só que vai ficar ali 36 raiz de 3. Facão na raiz, ó, pou, lado ao quadrado é igual a 36. Lado vai ser igual a raiz quadrada de 36, que é a mesma coisa que 6. Então, se eu tenho lado, eu tenho raio. Então, eu já sei que o raio da circunferência é igual a 6 centímetros. Um abraço. Se o raio é igual a 6, já tem como encontrar a área. Como é que é a área do circunferência? Pi r ao quadrado. Então, a área vai ser igual a pi vezes 6 ao quadrado. Só que 6 ao quadrado é 36. Então, vai ficar 36 pi centímetros quadrados. Então, essa seria a área da circunferência. E finalizamos aqui o nosso último exemplo. Nosso último exemplo. Beleza? E agora, né, chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. Tá?
A aula ainda não acabou, tem aqui as questões de prova, mas chegou aquele momento da gente trocar uma ideia. E eu peço um pouquinho aí da sua atenção, principalmente você que está se preparando para a PM Alagoas, beleza? Então vamos lá, pessoal, vamos lá, de boa. Agora, eu quero ajudar quem realmente quer ter resultados maiores e mais rápidos, tá? Vou direto ao ponto. Você que quer ir mais longe e está cansado de procurar conteúdos na internet e gastar com cursos caros que não te trouxeram resultados nenhum até hoje, tá? Então eu quero falar com você, com esse cara aí, beleza? Quero falar com esse cara aí. Por quê, família? Se você é esse aluno, né, que já está cansado de procurar conteúdos na internet e não obter resultado, cara, eu tenho, né, uma oportunidade aqui para você, que é o nosso curso da PM Alagoas, tá legal? É o nosso curso específico da PM Alagoas, tá? Vou direto ao ponto, tá? Se você quer performar, se você realmente tem dificuldades com matemática e quer sair das trevas, como eu falei lá no início, tá aqui a oportunidade. Então, por isso que eu falei, pô, assista o vídeo, né? Porque em algum momento eu vou falar do curso, eu vou te dar essa oportunidade para você sair das trevas. Então, vamos lá. O que, que nós oferecemos aqui nesse curso? Já vou direto ao ponto, tá? Oferecemos um módulo de matemática básica, que é diferente do que está aqui no YouTube, tá? Oferecemos, obviamente, o módulo de matemática focado no CESP, que é a banca organizadora, né? O módulo de matemática focado no CESP, esse é o nosso diferencial, que a gente trabalha ali com as bancas, né? Além disso, caso você tenha alguma dúvida, você não está sozinho. É, temos o suporte ao aluno. Temos o suporte ao aluno, né? Abaixo de cada aula tem um campo para você enviar a sua dúvida. Então você não está sozinho. Se parássemos aqui, já seria sensacional. Só que fomos além. Você está levando aí de brinde 4 bônus. Quais seriam esses bônus? Vamos lá. Você está levando um curso de exercícios focado no CESP. Você está levando, né, um curso de simulados. Você está levando um e-book com resolução de questões específicas do CESP, né, em PDF. E o bônus mais importante, que é o dobro do tempo de acesso. Ao invés de 6 meses, você vai estar levando aí 1 ano. Cara, resumindo a parada, se nós somássemos tudo que nós oferecemos, o seu curso hoje, o seu investimento hoje, seria, até anotei aqui, ó, de R$ 1.082. Tá? Esse seria o valor do seu investimento. Mas, hoje, você está levando tudo isso por 12 de 19,78 ou 1,97 à vista. Tá legal? Agora é com você. A oportunidade para você sair das trevas está aí, né? Tá aí. Se você pegar o tempo de acesso do curso, né, e o valor que nós estamos vendendo, cara, teu curso vai sair por um valor mínimo, né? E eu sempre falo, por que que eu falo investimento? Porque você passando no concurso, com teu primeiro salário, você já está pagando isso daí. Então, aí vai de cada um. Vai da prioridade de cada um. E realmente esse curso, né, ele vai fazer toda a diferença na sua preparação. O Júnior com certeza está colocando aí o link do curso para você, tá? Com o telefone dele, tudo bonitinho. Mas eu sempre coloco aqui, tá? No material, ó, 021-9702-99443, tá? O nome dele é Júnior, é o nosso colaborador. Ele vai te dar aí todo o suporte. Ah, Marcão, vou fazer outro concurso. Beleza, entre em contato com ele. Tá? Temos vários cursos específicos e ele vai te indicar o mais adequado aí para a sua necessidade. Então, a oportunidade está aí para você sair das trevas. Legal? Agora, vamos lá. Quero falar com você que é aluno, né? Você que é aluno
Você que faz parte do grupo dos 5%. Agora, essa parte da aula, ela é exclusiva para você que é aluno, tá? Para você que é aluno MPP, para você que faz parte do grupo dos 5%, tá? Você vai ter a complementação dessa aula. Primeira parte teórica, né, que nós colocamos aqui no YouTube, gratuita para todos. E a segunda parte, que é a parte das questões de prova do SESP, ela é específica para você que é aluno, para você que faz parte do grupo dos 5%. Legal? Então, tá aí a oportunidade, ó. Daqui a pouco já vai estar lá no teu curso, ó. Vou colocar aqui a primeira questãozinha, né? Treinamos. Agora vamos colocar em prática tudo que a gente viu, só a questãozinha do SESP, bonitinho para você. Então, você que é aluno, você que faz parte do grupo dos 5%, daqui a pouco nós vamos disponibilizar, tá, essa segunda parte, a complementação da aula, para você. Beleza? E você que ainda não faz parte, tá aqui a oportunidade para você virar esse jogo, para você ter acesso ao curso, né, tudo que nós oferecemos, e mais essa complementação da aula. Né, você virando aluno, você fazendo parte aí do grupo dos 5%, você terá acesso a essa complementação, que seria a resolução de questões de prova. Legal? Então, família, é isso aí. Muito obrigado aí pela participação de vocês. Espero ter ajudado e eu tenho certeza que você vai dar o próximo passo e vai estudar com a gente e vai fazer parte do grupo dos 5%. Então, insista, persista e não desista, tá? Matemática é o quê? Para passar. Um abraço. Valeu!